Para ampliar o acesso ao tratamento de câncer no país, o Ministério da Saúde redefiniu os serviços para a distribuição de 140 aceleradores lineares do plano de expansão da radioterapia. A medida deve garantir a cobertura no Sistema Único de Saúde de mais de 70 milhões de brasileiros. Segundo o Ministério, a meta é que até 2019 todos os aparelhos estejam em funcionamento, atendendo 100% do público-alvo. O ministro da Saúde, Ricardo Barros, explicou os detalhes em entrevista à imprensa. Nós estamos atendendo 74% das pessoas dentro do prazo da lei e só poderemos atender a todos com a implantação desses equipamentos. Quimioterapia, nós temos mais facilidade de estruturar, mas a radioterapia depende de construção, instalação. Esses são equipamentos que nós precisamos cuidar para que a radiação deles não vaze, não afete as pessoas. Então, nós temos um esforço muito grande, mas esses 140 novos equipamentos, somados aos que já temos, são suficientes para dar cobertura a todos os 150 milhões de brasileiros que dependem exclusivamente do SUS. Então, ao final de 2019, nós teremos um parque instalado de radioterapia capaz de atender a todos. E daí para frente é utilizar novas tecnologias, upgrades tecnológicos nesses equipamentos para que eles possam fazer o tratamento em menos número de sessões, até para o maior aproveitamento da estrutura e mais conforto para aqueles pacientes que estão longe do local do equipamento. Agora, ministro, a meta de 100% até de cobertura, até mais, né, do que 100%, até o final de 2019, não é audaciosa? Quer dizer, a gente também vai acabar cobrando outro ministro aqui se essa meta não for alcançada, né? Qual é a garantia de que, de fato, a população vai ter essa cobertura garantida no SUS? Não há garantia. Há uma programação, os recursos estão orçamentados, as entidades selecionadas disponibilizaram os terrenos. Nós só aprovamos agora aquelas que tinham efetivamente terrenos disponíveis, os projetos estão em andamento, mas é um longo processo. Não se faz de um dia para o outro a instalação de um equipamento de radioterapia. Portanto, como tudo está planejado e com recursos disponíveis, eu não vejo dificuldades no cumprimento desta meta, mas assim como eu alterei a prioridade de ampliação de serviços para instalação de novos serviços, buscando levar o equipamento mais próximo das pessoas, diminuir o tempo de viagem das pessoas até chegar ao equipamento, um outro ministro pode vir aqui e mudar a prioridade e pode ser que isso atrase o programa. Mas não acredito que isso afete a meta do governo, que é um compromisso de governo e não de apenas um ministro, de entregar aos brasileiros o cumprimento da lei. A lei é para todos e todos os governos devem cumprir. Ministro, desses 36 hospitais, alguns já estão com estrutura mais bem montada para começar, de fato, a operar o aparelho, né? Na totalidade, quando é que esses 36, de fato, vão poder realmente estar atendendo a população completamente? Porque 8 já estão prontos, né? Dos 36, 8 já têm a estrutura pronta, o equipamento leva 90 dias para ser fabricado, 60 dias para ser instalado e autorizado a funcionar. Então, 8 serviços podem ser resolvidos rapidamente. Outros 12, nós vamos substituir equipamentos que já existem, que estão obsoletos. Também é um processo rápido de implantação, porque também a estrutura está pronta. A maioria dessas estruturas dependerá de uma adaptação, porque equipamentos diferentes, com tamanhos diferentes, precisam eventualmente de uma adaptação na casa-mata onde é instalado o equipamento. E os 16 novos, esses iniciarão ainda o processo de projeto, construção e terão mais tempo de instalação. Isso se soma a todos os outros que já tinham decisão tomada, muitos já estão com as construções em andamento e inauguraremos este ano 25 novos serviços. Ministro, os hospitais públicos, eles têm dificuldade para contratar pessoas qualificadas, né, para operar o equipamento. O Ministério vai dar algum suporte nesse sentido? O pagamento do serviço de radioterapia, ele é uma remuneração adequada que permite a contratação pelo serviço. O que nós estamos fazendo agora é estimular a formação desses profissionais, porque são profissionais de uma ação muito específica e nós temos que formar em quantidade. Já temos, inclusive, investimentos do governo federal, através do PROAD, para que hospitais de excelência promovam essa formação, para que quando o serviço for aberto, os profissionais estejam disponíveis no mercado.